Ter uma cozinha americana integrada com a sala se tornou tendência de um tempo pra cá e caiu no gosto da maioria das pessoas. Mas há também quem prefere aquela cozinha mais convencional, pouco mais reservada, ou seja, fechada. Então, se você pretende construir ou reformar e está na dúvida aí de qual modelo escolher, fica comigo no vídeo até o final, porque eu vou te mostrar as vantagens e desvantagens de cada modelo de cozinha e te mostrar como que você pode escolher de acordo com o seu estilo de vida. Bora lá? Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para quem ainda não me conhece, sou Bruna Cesário, arquiteta, e nesse canal eu falo sobre dicas de decoração, reforma no geral. Então, se você se interessar, eu te convido a se inscrever no canal e já ativar o sininho da notificação para você não perder nenhum conteúdo que eu for postar semanalmente. E se você já me conhece e quiser deixar o seu like, ficarei muito motivada a produzir cada vez mais conteúdos de valor para vocês. Para iniciar, vou falar da cozinha fechada. Como que ela é configurada? Como o próprio nome já fala, ela é um pouco mais reservada, então ela possui paredes em todas as suas extremidades. Para quem mora em apartamento, sabe que esse formato de cozinha, ele é um pouco mais retangular e geralmente ao fundo sempre tem uma lavanderia e possui uma porta logo de entrada. Para te dar uma dica aí de configuração de layout, a gente sempre coloca uma bancada reta e logo no início da porta a geladeira, por ter mais fácil acesso, e ao lado a bancada, tendo a pia ao meio entre a geladeira e o fogão na sua ponta. E pode até ser uma bancada única até a lavanderia. Ou não, se você não desejar, pode ter ali uma divisória que separe a cozinha da lavanderia. Também tem outras configurações que, por exemplo, se você morar numa casa ou até mesmo num apartamento maior, pode-se ter outro acesso dessa cozinha para outro ambiente também. Mas um conselho que eu te dou, se você estiver fazendo um projeto novo, evite de colocar muitas portas na cozinha, visto que a cozinha é um ambiente onde a gente coloca mais coisas, né? Armazena mais coisas. E sempre o espaço da porta irá prejudicar, talvez, um espaço que você poderia ter com armazenamento. Outra dica também que eu falo, que sempre me perguntam, é se a geladeira pode ficar ao lado daquela torre quente. Pode sim, pessoal. Se você preferir, pode colocar a geladeira ao lado da torre quente. Mas aí vem uma dica, tá? Que se você quiser fazer uma torre quente antes, pegue todas as especificações de cada eletrodoméstico que vai ali dentro do manual e passe para o seu projetista, para que ele consiga fazer um projeto otimizado e de acordo com as especificações de cada eletrodoméstico, porque tem as dimensões mínimas, todos esses detalhezinhos. E falando um pouquinho da configuração de layout, você pode também ter, além de uma bancada reta, uma bancada em L, se você tiver uma cozinha um pouco maior que permita esse layout em L, que também é uma ótima possibilidade. Ainda tem aquele triângulo da funcionalidade, né, que é a geladeira, a pia e o fogão, sempre nessa configuração triangular, que é o que vai dar uma maior otimizada aí na circulação e na funcionalidade da sua cozinha. Falando nisso, pessoal, eu fiz um vídeo falando de medidas de bancada de cozinha que eu vou deixar aqui na descrição. Falando um pouquinho das medidas mínimas básicas que você precisa ter para ter uma cozinha fechada, pelo menos, pessoal, 60 centímetros de profundidade na bancada. Isso se você não tiver calha úmida logo atrás da pia, porque aí vai precisar acrescer 20 centímetros, tá bom, dessa calha úmida, tendo uma bancada de profundidade de 80 centímetros, mais 90 centímetros de corredor. Então, considere que você não tenha calha úmida, no mínimo você vai precisar aí ter uma cozinha de largura com 1,50 m. Se você tiver um pouquinho mais de largura, eu recomendo que você coloque uma prateleira ao lado, por exemplo, de 10 centímetros, ou até mesmo um espacinho um pouco maior, 20 centímetros, ou um armário que pode ser um dispenseiro, ou até mesmo, se você tiver mais 40 centímetros, você pode até montar um balcãozinho
de refeição. Inclusive, eu fiz um vídeo falando de cozinhas estreitas, que ele está bem detalhado, com várias medidas, eu vou deixar aqui na descrição também. E agora eu vou falar um pouquinho das vantagens aí da cozinha fechada. A primeira vantagem que faz muitas pessoas até desistirem da ideia da cozinha americana é o espaço de armazenamento que a cozinha fechada possibilita, visto que tem várias paredes ali que você pode colocar armários para colocar comida, utensílios, tudo o que você queira colocar ali, principalmente se você tiver uma casa ou um apartamento pequeno. Outro ponto também, pessoal, é a questão da bagunça. A cozinha, quando ela é fechada, possibilita com que você arrume um pouco depois, né? Não tenha aquele cuidado muito com a organização, principalmente você que gosta mesmo de cozinhar, colocar a mão na massa ali e de arrumar logo de imediato. A cozinha fechada possibilita isso. Outra coisa também tem a questão do cheiro e que você pode colocar um depurador ao invés de uma coifa, visto que o depurador é mais ou menos a metade do preço da coifa, então você vai ter uma economia também. Muitas pessoas perguntam: Bruna, posso ter estilos diferentes, né, na minha casa? É mais vantajoso que você tenha um estilo um pouquinho diferente do outro quando você tem ambientes totalmente separados do que você ter um ambiente integrado. Aí precisa ter mais a mesma linguagem. E outra vantagem que a cozinha fechada tem é também a possibilidade de você integrá-la com a lavanderia, se for ao lado, se você não quiser fazer uma cozinha americana. E isso já dá uma sensação de amplitude, né? Visto que vai ter uma bancada única até o final, ou você pode colocar uma divisória semi-transparente, um ripadinho ou um vidro canelado, jateado. Você tem essa possibilidade também de integrar os dois ambientes e não necessariamente ter uma cozinha americana. Eu separei as principais desvantagens para você que quer ter a cozinha fechada, repensar e ver se esse é o melhor estilo de cozinha para você mesmo. A primeira delas é a questão da socialização, né? Já que você vai ter um espaço ali todo separado e fechado da sala de estar, você não vai ter esse contato direto, por exemplo, com seus convidados. Às vezes você quer conversar cozinhando, né? Então vai ter que agregar todo mundo ali dentro da cozinha fechada mesmo. Não tem a possibilidade de uma cozinha americana, por exemplo, de você ter o contato ali com todo mundo, assistir a TV da cozinha, essa possibilidade toda. A segunda desvantagem, pessoal, é a questão do maior investimento em armários ou revestimentos. Por exemplo, se for um projeto novo, você vai ter que investir na parede, né? A parede tem bloco cerâmico, chapisco, emboço, reboco, argamassa, revestimento cerâmico ou até mesmo pintura. Ou se você for colocar armários, vai ter que investir mais nesses armários, né, para preencher essa parede fechada, a não ser que você deixe só uma pintura ali e não tenha nenhum armário, aí você não vai gastar, mas tem que pensar muito nessa questão de como você vai preencher essa parede que vai fazer o fechamento da cozinha fechada. Outro ponto fundamental é você pensar na ventilação e iluminação natural para sua cozinha fechada. Como ela é fechada, ela vai precisar ter uma iluminação confortável para você manusear os alimentos ali. Cada código de obras de cada prefeitura tem uma lei diferente, mas geralmente aqui em São Paulo, por exemplo, você precisa pegar a área do piso dividido por 8. Essa vai ser a área mínima que você vai precisar para ter essa sua janela. E se você tiver, por exemplo, a cozinha e a lavanderia ao lado e só tiver uma janela ali da lavanderia, você precisa somar a área do piso da cozinha e a área da lavanderia para ter essa dimensão mínima da janela. Então, são todos esses quesitos aí que você precisa pensar para ver se vale a pena ter essa cozinha fechada ou não. E agora eu vou falar um pouco das características dessa cozinha que é desejada por muitos, a cozinha americana. Ela é um pouco oposto, tá, da cozinha fechada. Então, eu vou te falando aí as características. Como que ela funciona? Ela tem menos paredes. Então, se você estiver fazendo uma cozinha nova, você já vai evitar de ter o custo dessa parede entre a cozinha e entre a sala. Agora, se você já morar num apartamento existente ou quiser fazer essa integração entre cozinha e sala, você vai precisar verificar com seu engenheiro ou arquiteto se você pode derrubar essa parede, se ela é estrutural ou não, ou até mesmo com o síndico do seu prédio, se pode quebrar essa parede para fazer essa integração. Como que faz essa integração da cozinha americana? Tem várias possibilidades, tá, pessoal? Você pode fazer um balcão ou ter uma mesa ali de apoio, né, sendo uma mesa de jantar, ou até mesmo ter um canto alemão também fica muito bacana. E tem duas possibilidades de layout. Ou você pode fazer ela em península. O que que é península? É quando a sua bancada, ela faz uma península, né? Ela só vira como se fosse um L
ou um U, um formato de U. Outra possibilidade é quando tem a ilha solta, é um bloquinho ali solto, uma ilha, né, na frente ali da sua cozinha, que faz a separação da cozinha com a sala. E a circulação, pessoal, funciona igual a cozinha fechada. A circulação mínima de 90 centímetros ao entorno dessa ilha ou até mesmo dessa península. Independente se você optar por cozinha em ilha ou península, eu vou te passar as medidas mínimas aí que você precisa ter de três formatos: de balcão e dessa área da bancada, que pode ser a península ou a ilha. Por exemplo, se você quiser manter na mesma altura, é conveniente que você coloque 90 centímetros de altura, tá bom? Tanto a bancada quanto o balcão de refeição. E a medida mínima que você precisa ter é 60 centímetros mínimo de profundidade dessa bancada, mais 40 centímetros para a área de refeição, totalizando 1 metro. Tem outra possibilidade, que é você deixar a bancada mais alta, com esses 90 centímetros, e você só desce esse balcão de refeição e fica com 75 centímetros de altura, que é uma altura padrão de mesa de refeição. E tem a possibilidade oposta, que é você aumentar essa mesa de refeição, sendo como se fosse um balcão de bar, sabe? Então ela vai ter ali por volta de 1,10 m de altura, uns 20 centímetros acima dessa bancada aqui. Quanto aos materiais de revestimento dessa península ou ilha e esse balcão de refeição, tanto pode ser uniforme, o mesmo material, ou podem ser materiais diferentes, por exemplo, o balcão ser de madeira e a sua bancada de pedra ou de porcelanato. Tudo vai depender também do estilo, da intenção de projeto que você tiver aí na sua cozinha americana. E agora eu vou falar um pouco das vantagens da cozinha americana e você vai entender o porquê que ela tem sido a opção da maioria das pessoas. A primeira questão, né, pessoal, óbvia, é a socialização. Pelo fato de ter a integração entre a cozinha e a sala, possibilita que tenha maior amplitude, você tem maior contato também com os seus convidados, as pessoas que estão ali da sua família até mesmo. Às vezes você quer cozinhar algo e conversar com seu marido, com seus filhos ou seus convidados, você tem uma festa de aniversário e mora num apartamento ou numa casa pequena e quer agregar todas as pessoas ali nesse espaço único, possibilita muito isso, essa integração entre as pessoas. Outra questão também é que você vai ter uma certa economia, com a questão que eu falei lá atrás na cozinha fechada, em revestimento, bloco cerâmico, argamassa, revestimento cerâmico, armários, né? Visto que não vai ter essa parede, então você já vai ter uma economia aí também. Além dessa economia, você pode aproveitar essa área útil que você teria a parede para colocar um balcão com cadeirinhas, por exemplo, se você morar num apartamento pequeno. E outro detalhe super importante é a questão da iluminação e da ventilação. Por exemplo, se você tem uma cozinha integrada com a sala e essa sala possui uma porta de correr, essa porta já vai fornecer a ventilação e a iluminação natural, o que vai favorecer também a amplitude dos dois ambientes. Inclusive, gente, eu sempre aconselho que se você tiver uma cozinha pequena, aposte em cores claras ou cores neutras, que também favorecem, né, na iluminação natural. E aproveitando, se você tiver cozinha pequena e quiser se inspirar em modelos de cozinhas com cores neutras e claras, eu vou deixar aqui na descrição um vídeo que eu falo somente de cozinha com cores neutras. E para aquelas pessoas que desejam ter a cozinha americana, mas ao mesmo tempo ressaltar que são dois ambientes diferentes, demarcar, vou te dar duas possibilidades. A primeira delas é você colocar divisórias. Sabia que dá para você sim ter uma cozinha integrada com a sala e ao mesmo tempo, quando não quiser, ter uma cozinha fechada? É, gente, existe isso. São aquelas portas de correr que são deslizantes. Se você quiser fazer, você pode fazer com madeira, vidro, vidro jateado. São inúmeras possibilidades. Há outra forma também de você demarcar esses dois ambientes, que é pelo piso. Você pode ter um piso vinílico ali na sua sala, por exemplo, ou um piso amadeirado, e na cozinha ter um porcelanato marmorizado, o porcelanato que você preferir. E nem precisa ter a soleira, tá bom, pessoal? Eu sempre falo isso. Inclusive, fiz um vídeo falando de coisas inúteis da cozinha, eu vou deixar na descrição também, que eu falo que não precisa colocar uma soleira entre a cozinha e a sala, tá bom? É somente você se atentar na diferença das espessuras de cada revestimento e comunicar isso ao seu empreiteiro ou à construtora que for fazer essa reforma para você, mas não tem necessidade de ter soleira, visto que a cozinha
não precisa ser abaixo, um nível abaixo, como o banheiro, por exemplo. Bruna, você me falou tantas vantagens aí da cozinha americana, tô pensando em tê-la, mas calma, tá? Vou te falar um pouquinho das desvantagens para você repensar na possibilidade de ter essa cozinha americana ou não. A primeira delas, por ter menos parede, vai ter menos espaço para armazenamento. Então, se você for o tipo de pessoa que possui muitas coisas, talvez não seja a melhor opção para você. Outra questão é a bagunça. É uma cozinha totalmente exposta, então toda baguncinha que você fizer ali, você vai precisar sim arrumar. E aí vai uma dica que eu te dou: se você não gosta muito de lavar louça, enfim, ou quiser deixá-la mais arrumada, você pode ter uma lava-louça que te auxilia a deixar a sua cozinha mais organizada, nesse estilo de cozinha americana. Outra questão, pessoal, é o ruído. Qualquer ruidinho ali, todos vão ouvir, né? Por exemplo, liquidificador, panela de pressão, qualquer coisa que você estiver cozinhando ali, o restante da casa ou seus convidados vão ouvir sim. Tem a questão do cheiro. Se você estiver cozinhando, fritando um peixe, inevitavelmente esse cheiro, essa gordura tende a se espalhar. E aí eu vou te recomendar que você coloque uma coifa, porque a coifa, diferentemente do depurador, ela faz a função de exaustão desse ar. Então ela puxa essa gordura para fora e ela faz essa renovação de ar também, puxando o ar limpo para dentro. Agora o depurador não, ele só filtra aquele ar de dentro, só que ele devolve o mesmo ar. Então aí eu já não recomendo o depurador para cozinha americana, né? E como eu falei, a coifa ela tem um investimento um pouco maior. Outra desvantagem também, pessoal, para finalizar, é a questão do estilo. Se você tem uma cozinha americana integrada ali com a sua sala, é importante que você tenha esse planejamento de móveis planejados, o mesmo estilo, mais ou menos. Pode até ter mais do que um estilo, mas os dois ambientes na mesma linguagem, tá bom? De cores, de estilo, para que você tenha um ambiente agradável e com mais amplitude e que faça sentido também visualmente. E esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Não esqueça de deixar o seu like aqui, porque isso me motiva muito. E responda aqui embaixo, qual cozinha você prefere, a americana ou a fechada? E por quê? Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!